Olá, rapaziada, estamos no Educando, segundo circuito de dança caipira que está acontecendo aqui. É super importante para o Festival Folclore na capital do Amazonas. Vai acontecer muita coisa no mês de maio e no mês de junho. Prestigie, vamos curtir, vale a pena. Tudo bem? Bom, tudo! Preparada pra essa noite? Mas pra arrasar, mocidade na roça! Vamos lá, vamos lá! Gente, olha, eu tô aqui no meio da mocidade na roça. Eu vou entrar aqui no meio. Olha aí! Parabéns pra você, preparado? Otimamente preparado, claro! A peia vai ser grande? Vai ser ótima. De onde é a quadrilha de vocês? No bairro de Aparecida, 10 anos de tradição, mocidade na roça. Vem pra ser campeão! Que você tá achando do circuito? Ah, tá super bom, graças a Deus. Tá super bom. Nossa dança veio pra mostrar nossa criatividade, mostrar que nós realmente sabemos. É diferente, né? É. Envolveu todos os bairros, o local é bom, é sucesso. É sucesso pra todo o Brasil e pra todo o bairro do Mozinho também. É do Mauazinho, cara? É, do bairro do Mozinho. Seu nome? Érico. Valeu, Érico. Um abraço pra você aqui com o tio Adão no Amazonside. Um abraço pra comunidade. Tá certo. Mas, rapaz, essa quadrilha é muito boa, né, cara? É, faz o quê? Ela faz raiva. Mas faz muita raiva? Faz raiva na roça. Cara, há quanto tempo existe a quadrilha? Vou deixar pro meu noivo responder, porque o meu noivo aqui, ó. Meu casal de noivo. 11 anos. Que bairro que é a quadrilha? Nós somos da colônia Terra Nova, na zona norte de Manaus. Cara, eu já fui no Terra Nova, é muito legal. É? Vai me chamar pra ir lá na comunidade? Vamos lá participar com a gente. Vai lá, vai dar o telefone pro Vicente ali, né? Pode deixar, que a gente tá lá, estamos juntos. E qual foi a maior dificuldade? Foi quando nós perdemos a nossa presidente há pouco tempo, há menos de um ano. Estamos aqui hoje por ela. Se não fosse por ela, não estaríamos aqui hoje. Nome dela? Maria das Graças. Olha, Maria das Graças, nossa homenagem. Valeu a pena. Obrigado. Presidente, tanto esforço, né? A comunidade reuniu, a responsabilidade de fazer uma festa para esses jovens que treinaram esse ano todinho já. É a satisfação, dá uma boa noite, primeiro boa noite. É dizer que o Noda de Caju tem um trabalho muito sério sobre a preocupação com as ociosidades. E o Chat sempre enfoca o tema nordestino e vivenciando sempre as histórias do sertanejo. Este ano nós estamos com o tema Raquel de Queiroz, a dama sertaneja das letras. Qual que é seu nome? Sam. Uma pergunta bem interessante que pintou na minha cabeça. Eu percebo que tem gente de todos os bairros. De que bairro você veio? Educandos. Tu mora aqui, então ficou fácil. Mas você dança quadrilha? Breguete na roça. A sua quadrilha já dançou hoje? Dá não, só 10h20. 10h20. E de que bairro vocês são? Do Valparaíso. Menina, onde é que é o Valparaíso, menina? Na Zona Leste. Que legal, mas é porque eu não sei, vou aprender agora. E o que você espera dessa noite da apresentação da sua quadrilha? Um grande show, grande show. Vai arrebentar. Vai arrebentar. Qual é o nome da sua quadrilha? Explosão de alegria aqui, ó, pessoal. Gente, olha, a quadrilha... Alegria! Gente, não é o tio Adão, não, é explosão de alegria, né? Isso. Valparaíso, na Zona Leste. Quem é o presidente? Senhor Ivaldo, aqui é o Orivaldo Marques. Que bom revê-lo de novo. Eu tô aqui, porque eu sempre faço isso. Eu já te entrevistei? Já. Onde? Lá na festa da Liga, onde eu ganhei um ar-condicionado.
Que lembra? Bom, cara. Que onde, bom. Onde você ajudou minha esposa que tava passando mal? Olha! Ah, vem cá! Eu lembro. Aquele dia. Mas agora você melhorou com a pressão, né? Oh, como vai. É só praticar esporte, né? Isso, pra praticar esporte. Meu Deus do céu. Funk na roça? Funk na roça, claro. Pelo amor de Deus, quantos anos tem essa quadrilha? 21 anos de tradição. Quadrilha alternativa funk na roça. Mas onde fica? Aqui no nosso bairro de Educandos. E você vai me convidar pra vir aqui? Com certeza, o senhor já está aqui, meu bem, do nosso querido bairro de Educandos. Se mete, né? É. Qual que é o seu nome? Bianca. Bianca, é você a presidente? Sou a vice-presidente. O presidente é meu esposo, Maicon. Cadê ele? Ele tá por aí, no meio dessa galera, que ele não para. É um dos organizadores dessa festa maravilhosa. Foi direitinho, deu tudo certo, valeu a pena. Valeu muito a pena. Nós podemos conhecer a quadrilha um podemos, por um? Sim. Então, vamos lá. Dá um pouquinho. Você é a? Nete. Nete, vem cá, gente. Eu quero conhecer todo mundo. Você é o? Max. Você é a? Ruth. Você é o? Alex. Você é o? Thay. Você é o? Natália. Letícia. Oi. Wesley. Jennifer. Lucas. Rayane. Ronaldo. José Vitor. Kathleen. Camila. Beatriz. Kailan. Amauri. Pera aí, quem tá faltando aí? Pera aí! Ei! Você é a? Cristiane. Você é o? Petrus. Você é o? Wesley de novo. Você é o? Marcos. Quem mais? Gilmar. Quem mais? Você é o? Francisco. Calma! Tem? Você já tá entregando, menino? Não, é surpresa pra eles! E a partir de agora, com exclusividade para o Amazon Sat, ele, o mascote! Cara, parabéns, cara, por você estar fazendo esse trabalho, ter a oportunidade de representar uma caipira, de dançar funk. O que é que mudou na sua vida fazendo isso? Mudou muita coisa. Antes eu já participei de outras danças que não me aceitaram muito bem. E aqui na funk eu tive a aceitação de todos, assim como uma família mesmo. Todos me tratam igualmente. É igual, pra mim tem... Não tem nada diferente, né? Só o tamanho. É um grande e pequeno. Com certeza, Tá valendo a pena? Muito. A quadrilha tá dançando aí? Não. Seu nome? Michele. A senhora tá gostando? Tô gostando muito. Tá muito bom. A quadrilha da senhora já dançou? A quadrilha cômica nossa é União na Roça. Vai pegar hoje, né? Com certeza. Hoje é a noite, São João. União da Roça? Sim, União na Roça. E vai? Subir dois. Você faz o que lá? Nós somos casal de noivos. Beija aí na boca aí pra eu ver. Ela não trai não, né? Não. Você não trai não. Não. É fiel a ele? Com certeza. Não tem um doido querendo te paquerar aí, não? Eu quero saber se você vai aguentar dançar a noite inteira. Claro que eu vou, sou rainha da União na Roça, eu vou dançar hoje. E o seu namorado tem ciúmes? Não, eu não tenho namorado, não. Arranjou dois agora. Seu nome? Caroline. Parceiro? Essa dá vontade de fazer palhaçada nessa quadrilha. Hoje, nesta noite, segunda noite. Segunda noite no nosso circuito, né? É uma experiência que a gente foi a Salvador, aprendeu lá, veio trazer pra cá, copiou o circuito. É a nossa segunda, nosso segundo circuito, o terceiro vai ser dia 29. E se Deus quiser, o governador vai abrir a Arena Amadeu Teixeira pra gente realizar a terceira... Circuito de quadrilha que vai começar às 9 horas da manhã até às 23 horas. 41 grupo folclórico, quadrilha, vão desfilar esse dia para fechar com chave de ouro o nosso circuito de quadrilha de 2016. Governador, contamos com o senhor. Anos e anos de dedicação, né, presidente? Né? Eu sei que você está afastado, mas a diretoria, o novo presidente, que é o... E também o Arimateia, dedicando todo mundo. Quero, nesse momento, mandar um abraço para o governador do estado do Amazonas e dizer para ele que a gente vai se sentir muito forte para fazer o grande evento dia 29 de maio na Arena Amadeu Teixeira.
Está feliz de saber que as coisas estão acontecendo? Com certeza, Teodoro. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade que somos dados do teu programa para dizer o quanto da satisfação que a Liga tem de ter um companheiro como você. De ter uma pessoa que está interagindo com a nossa cultura. Sem você, esse festival não teria sucesso como você faz o trabalho. O ano passado foi muito legal, não foi, Adels? Quando o Distrito Industrial nos apoiou com prêmios, que você com fez certeza. Uma festa de comemoração. Esse ano vai ter festa? Se Deus quiser, nós vamos fazer de novo. Uma semelhante àquela, ou melhor do que aquela. Mas deixa eu falar uma coisa para você, tio Adão. Queria agradecer ao governador do estado pela oportunidade que está dando, por tudo que ele é capaz de fazer, para não deixar o nosso festival morrer. Pois lá, que um prazer falar com você. Qual vai ser a sua participação esse ano aqui nesse circuito de quadrilha? Olha, para mim é uma satisfação muito grande, tio Adão. Primeiro, boa noite, bom dia para todos os nossos telespectadores. Esse ano eu estou completando 40 anos de festival folclórico. Não danço mais, que eu digo que eu já passei do peso e da idade. Mas eu estou junto com meu querido amigo Arimateia, com meu querido Adelso, meu querido amigo Adelso, para organizar mais uma vez o concurso da Rainha da Liga. Bom, galera, nós vamos encerrando a nossa participação e eu quero fazê-la de forma bem alegre e de apoio com a galera. Tchau, galera! Tchau, galera! Tchau, galera! Tchau, tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau, galera!